A gente volta mais esse bloco do programa da comunidade com destaque de polícia. Uma quadrilha foi presa suspeita de assaltar um salão no Parque 10. Foi isso, não foi, diretor? Parque 10 ou Parque das Laranjeiras? E foi ontem que aconteceu isso. O Fred Rocha foi lá acompanhar a apresentação dessa quadrilha e a gente vai trazer para você agora aqui na tela. Solta para mim. O assalto aconteceu ontem em um salão localizado na Avenida Nilton Lins por volta das 5 horas da tarde. Depois do crime, a polícia que já investigava esses suspeitos conseguiu chegar até eles na rua conhecida como a Rua do Fuxico, no Jorge Teixeira, na Zona Leste aqui da capital. Aqui ao meu lado, o delegado Rafael Guevara, que é titular do 12º Distrito Integrado de Polícia. Primeiro, eu gostaria que o senhor falasse como é que foi a ação do assalto e depois como foi que vocês chegaram até esses suspeitos. Participaram do assalto três elementos maiores de idade, uma adolescente de 16 anos. Entraram armados com arma de fogo calibre 44, um simulacro. Foram bastante agressivos com as vítimas, chegaram a agredir algumas clientes. O salão estava no horário que estava lotado. Então passaram a subtrair os celulares, o dinheiro das vítimas do salão, outros pertences do salão e dos clientes. E eles utilizaram um veículo que eles tinham roubado na segunda-feira anterior, pela parte da manhã, um Prisma branco. E a partir das imagens que o salão nos forneceu, nós conseguimos reconhecê-los, já que pelo menos dois deles tinham passagem pela polícia. Então, nós identificamos o possível endereço deles e preparamos duas equipes e nos dirigimos ao local. Então, com eles nós encontramos esse revólver, que é um calibre 44, o simulacro, 9 telefones celulares, 3 relógios, né? Mais algumas bolsas e em seguida vamos passar a devolver para as vítimas que foram identificando seus aparelhos. Muito obrigado pelas suas informações. Esses pertences que o doutor relatou agora há pouco são os pertences das vítimas que estavam dentro do salão, como os celulares e os relógios. Foram apresentados aqui o Cleidson Pinheiro, de 20 anos, o Flávio Sandro Oliveira, de 21 anos, e o Arlisson de Souza Marinho, de 25 anos. Segundo as investigações, a adolescente que participou deste crime e que ainda não foi encontrada pela polícia é namorada do Arlisson. A polícia agora está à procura dela para que depois ela também responda aí, no caso, vai ser levada para a DEAI, Delegacia Especializada em Apuração de Atos Infracionais, assim que for apreendida. Por enquanto, ela ainda está sendo procurada. Daqui, os três suspeitos vão ser encaminhados para a cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Vale ressaltar que todos eles já têm passagem pela polícia. Fred Rocha para o Agora. Olha, você que tem do outro lado, Fred Rocha traz pra gente destaques. Um adolescente de 16 anos envolvida com três indivíduos cometendo crime. E aquele último tá brabo, viu? Se eu tivesse fora do ar, eu falava, ele tava muito... Aquele, esse daqui da esquerda aqui, ó. Cara de mal, cara brabo. Ainda bem que ele não tem visão de raio laser, porque senão ele tava soltando raio pra todo quanto é lado. Seu Dô tava fuzilando todo mundo, os repórteres, inclusive, coitado. Porque sempre sabe o pobre do repórter. O repórter não faz nada, o cara vai lá, comete crime, vai preso, se acaba todo e a culpa fica chateada com o repórter que tá lá cobrindo a matéria. 12 horas e 23 minutos, por falar em adolescente. Olha só o que a gente vai trazer pra você. Uma adolescente tá envolvida nesse crime, um outro adolescente de 17 anos, de alta periculosidade, já tinha cometido vários atos infracionais, que são os atos infracionais equivalentes aos crimes, inclusive homicídio. Chegou, foi apreendido. Foi lá para Dagmar Feitosa, para o Instituto Dagmar Feitosa. Desse instituto que ele foi, ele se aborreceu, porque ele tinha acabado de chegar, não teve direito a ir para a área de lazer. Ficou trancado lá e não teve acesso, porque ele tinha acabado de chegar, ainda estava se ambientalizando, a organização da Dagmar Feitosa tinha que botar para ele as regras, se aborreceu, chegou, chamou um outro colega, comeu a cabeça do colega lá, meteu na história que eles queriam tocar fogo, até a fogo no colchão, até o fogo em 5 colchões. Foi isso, né, diretor? 5 colchões, com um isqueiro escondido dentro de uma bíblia. Ele escorregou e caiu no meio do fogaréu todo. E acabou tendo 60% do corpo queimado. Morreu. Olha só, que onda! Que história com final arrasante, né? Esse, Danilo Alves, na tela do programa da comunidade, traz os detalhes. Danilo. Pois é, o adolescente de 17 anos que teve 40% do corpo queimado depois de uma ocorrência
dentro do Centro Socioeducativo da Guima Feitosa, não resistiu aos ferimentos e morreu aqui no hospital 28 de agosto. Ele teve uma parada cardiorrespiratória às 5 horas da tarde e em seguida foi levado ao Instituto Médico Legal. A situação do Dagmar Feitosa aconteceu na segunda-feira. Por volta das 4 horas da tarde, ele e outro interno tentaram atear fogo dentro do alojamento. Mas o adolescente teve o corpo queimado por conta dessa situação. Em seguida, ele foi trazido aqui para o hospital, mas infelizmente não resistiu. Os familiares já foram até o IML para fazer o reconhecimento do corpo e também todos os procedimentos de velório e enterro do adolescente. Danilo Alves para o programa Agora. Quem se arrasa é a família. Quem se arrasa é a mãe, o pai, o tio, quem criou o menino, né? Quem criou o rapaz é que se arrasa todo. A família foi ao IML, reconheceu o corpo, pegou o corpo para velar e o velório está acontecendo em Presidente Figueiredo, que era onde os familiares e o menor moravam. E a gente vai trazer agora informações sobre como é que está sendo esse velório e como é que a família está enfrentando essa notícia ruim. Porque independente dos crimes que qualquer pessoa cometa, pergunta da mãe. Nenhuma mãe deixa de amar um filho porque o filho resolveu escolher um caminho perverso, um caminho torto, um caminho errado. Nenhuma mãe deixa. Fica a mãe com lágrima nos olhos, sofrendo porque o filho fez escolhas erradas, porque o filho acabou morrendo, estava uma semana internado lá no Dagmar Feitosa e acabou morrendo por causa das escolhas dele. Porque quem mandou ele estocar fogo em colchão para fazer motim, para fazer raivinha, para fazer chateação para os coordenadores da Guima Feitosa, que não tinham nada a ver com isso, aí escorregou, caiu no meio do fogaréu lá do colchão e deu no que deu. Vamos lá para Presidente Figueiredo com Jackson Salvaterra, que vai trazer outras informações sobre o velório desse menor que acabou morrendo depois dessa história toda que a gente contou para você. Jackson? O corpo do adolescente foi velado no centro comunitário do bairro Galo da Serra 2. De acordo com informações familiares, Francisco Avelino estava há pouco mais de uma semana no Dagmar Feitosa e que a briga teria começado após o outro interno que dividia a cela com ele ter solicitado um isqueiro. Eu fui pedir a visita, a assessora de saúde disse que eu não podia visitar meu filho, entendeu? Aí o que aconteceu? Quando foi à tarde, aconteceu esse negócio. Se eu tivesse visitado meu filho, não tinha acontecido isso, mas ela não deixou visitar meu filho. O corpo será enterrado hoje no cemitério de Presidente Figueiredo. Não, senhor. Não foi culpa, a culpa foi dele. Infelizmente, a gente sabe que é pai, tá aí chateado, arrasado, com toda a dor que ele tem o direito e que realmente é uma dor lacerante, uma dor que destrói, que acaba com tudo. Mas a culpa não foi de ninguém da Dagmar Feitosa. Não foi a Dagmar Feitosa, não foi nenhum dos coordenadores, dos assessores, de quem está lá dentro, dos trabalhadores da Dagmar Feitosa, que ateou fogo no colchão. Antes de mais nada. E outra, ele chegou lá para visitar o filho, estava no horário de visita, tem uma série de questões, não é assim. Você não pode chegar a hora que quer e dizer assim, ah, eu quero visitar agora meu filho, deixa eu visitar meu filho. Se você não deixar eu visitar meu filho, pode acontecer o pior? Aconteceu. Mas a culpa não foi de ninguém, a culpa foi, infelizmente, dele mesmo, que acabou ateando fogo nos colchões. Então ele estava dentro, é aquilo que eu estava falando, das regras, das normas. Nós temos esse hábito, infelizmente nós temos esse mau hábito de não seguir regras, de não seguir normas. É o caboclo que para na fila dupla lá no mercado, no mercado, porque vai desembarcar uma carga. Chega o Detran para multar e diz, eu estou aqui trabalhando, eu sei que o senhor está trabalhando, mas isso não lhe dá o direito de descumprir as regras. Fila dupla não pode fazer no centro da cidade. É o menor que foi apreendido, tem a semana dele que ele precisa se adequar às regras do Dagmar Feitosa, chega o pai e diz, não, eu quero visitar meu filho agora. Eu preciso visitar. Não, mas agora não é hora de visitar seu filho acabou de chegar, ele precisa ser, tá de castigo porque não obedeceu às normas. Não, eu quero visitar agora. Aí não deixou eu visitar. Ele estava cumprindo uma medida socioeducativa porque ele cometeu um ato infracional de homicídio. E aí você diz, ah, por que ela está falando do ato infracional, não está falando do crime? Porque menor de idade não comete crime, ele comete ato infracional. Ele era suspeito de ter matado uma pessoa. Ele estava suspeito de ter matado uma pessoa, ele estava cumprindo uma medida socioeducativa. Imagina só a gravidade. E, infelizmente, ele se rebelou,
porque não estava querendo obedecer às regras, não estava querendo obedecer às normas e acabou, por causa dele mesmo ter se rebelado, ter morrido. Ele acabou morrendo. Que infelizmente é isso. Nós somos muito solidários, como eu falei no início, é uma dor que ninguém conserta, só o tempo que ameniza, mas nunca se acaba. A gente entende essa dor toda, mas dizer que a culpa é do centro socioeducativo não é, a culpa não é dele. Primeiro, que não foi o centro que pegou o menino e botou lá dentro, porque o menino estava fazendo coisa certa. Se estivesse estudando, estivesse fazendo coisa certa, não estava ali dentro do Dagmar Feitosa. Foi o filho que, infelizmente, pelas más escolhas dele, acabou assumindo, tendo uma conduta errada, acabou sendo apreendido. E o pai, nessa hora, ele tem o direito de dizer qualquer coisa, sabe? É uma dor tão severa, é uma dor tão louca, que eu acho que ele pode dizer o que ele quiser. Eu estou esclarecendo para a população. Estou só explicando para a população, para quem está assistindo o programa da comunidade. São 12 horas e 30 minutos, não acaba por aí. Não, hoje de manhã, um homem de 20 anos foi morto com 6 tiros na cabeça. Um rapaz de 20 anos. Ele saiu para comprar pão. Saiu de casa para comprar pão e não voltou mais. E, infelizmente, foi executado. Quem traz os detalhes para a gente é Danilo Alves aqui na tela. Danilo. Isso mesmo. O nome do estudante é Gabriel dos Santos Viana, de 21 anos. Ele foi assassinado hoje aqui na Vila Marinho por volta das 7 horas da manhã. Ele saiu de casa e andava por essa rua quando foi abordado por uma pessoa em uma moto que disparou. Disparos atingiram a cabeça do jovem, que caiu bem aqui. Os familiares logo foram chamados e agora estão aqui esperando o Instituto Médico Legal para fazer todo o trabalho de perícia. De acordo ainda com a polícia, os familiares disseram a eles que esse jovem já havia sido ameaçado por conta de uma rixa. Segundo a família, ele estava sendo ameaçado. Uma rixa que tinha entre uns rapazes aí e ele. Depois da perícia, o caso deve ser investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Danilo Alves para o programa Agora. Uma rixa, por uma briga, qualquer motivo, aquilo que eu estava falando hoje no início do programa. Brigou, deixa pra lá. Segue o teu caminho, segue o teu percurso, segue a tua vida. Se desentendeu com alguém, não puxa o teu trem, como diz o Ivan agora. Se desentendeu com alguém, deixa, larga, deixa solto isso. Deixa esse problema para lá, porque a gente já viu aqui no programa da comunidade uma moça universitária estudando morrer por causa de uma sandalhada. E uma pessoa, óbvio, presa por causa desse homicídio. Então, infelizmente, a vida tem que ser assim, a gente precisa deixar para lá. Felizmente, com essas imagens, a gente vai para um rápido intervalo e volta já já. Não sai daí, não.